Fala aí pessoal, boa noite para quem está entrando aí. Me avisem se tá tudo ok com a transmissão, se vocês conseguem me ouvir, me ver. Primeira live careca, primeira live dos carecas. Fala aí, Eduardo de Petrolina. E aí, pessoal? Como é que vocês estão nesse sábado à noite? Vamos quebrar o rolê do pessoal aí que tá sábado à noite nas baladas da vida. Muito bem, nossa primeira live do ano aqui, né? Nossa primeira live careca, com a cabeça raspada e tudo. E na verdade eu abri essa live aqui pra gente conversar um pouco sobre alguns conceitos que são muito muito usados, inclusive aqui por mim, né, nas respostas. Eu vão me avisando por gentileza se tá tudo ok com o áudio e com o vídeo. Qualquer falha aí na transmissão, vocês me avisem, por favor. Então, eu abri essa live para a gente conversar um pouco sobre dois conceitos assim que a gente fala muito aqui, né, inclusive nos stories e tal, e que eu vejo em muitos outros stories, que é a questão do egoísmo e do altruísmo, esses dois elementos aparentemente antagônicos. E que eu acho que é de uma relevância tremenda, né, para aquilo que a gente vem buscando, né, o objetivo ao qual pelo menos a maioria dos meus seguidores que estão aqui no Instagram continuam aqui, um projeto de evolução mesmo, pessoal, de você crescer ali para dentro, né, de você ascender assim. A maturidade, né? Você deixar de ser mesquinho, deixar de ser, né, ali, de viver só para você, e de conseguir encontrar aqui, né, o fio mediador aqui da tua vida e conseguir aqui corresponder, né, com a realidade, né, e se instalar no mundo real. Muito bem, pessoal. Não vou falar da virtude do egoísmo, não. Até porque a Randi, ela esses dois conceitos, né, do altruísmo e do egoísmo, não são conceitos filosóficos rigorosos e absolutos. Então, é um pouco, eu queria falar um pouco disso, e eu queria revelar aqui para vocês, mostrar para vocês de forma muito simples como o egoísmo, ele é uma fraqueza do espírito humano, né? O egoísmo, ele nada mais é do que essa revelação da fraqueza do espírito humano. Então, às vezes a gente fala muito, né, sobre egoísmo, sobre altruísmo, só que a gente não tem muita noção do que são essas coisas, ou a gente quer enquadrar rigorosamente aqui, né? A gente quer levantar um modo de ser altruísta ou um modo de ser egoísta. Isso não funciona, na nossa vida. Isso daqui vai fazer com que a gente se perca, aqui no. Fala, Rosiane. Isso vai fazer com que a gente se perca aqui no, nas nossas decisões e no nosso modo de ser e de agir no mundo. Por quê? Porque não são conceitos, rigorosos, né? Então, se você for pegar aqui a maioria do comportamento das pessoas, inclusive em relacionamentos, etc., a gente não consegue fechar, né, totalmente aqui a caixinha do egoísmo, e a gente não consegue também fechar a caixinha do altruísmo, porque uma pessoa, né, que é absolutamente egoísta, ela não conseguiria conviver, né? É uma impossibilidade, né, inerente à própria estrutura da realidade, você ser absolutamente egoísta ou você ser absolutamente altruísta, ok?
Então, não funciona esse tipo de enquadramento, né, absoluto, né? Egoísmo e altruísmo são só descrições que servem ali de efeito psicológico, mas elas não são, não entram aqui nos conceitos, né, nos universais. Não é um conceito rigoroso. Nem o altruísmo, nem o egoísmo, né? Agora, como que a gente aqui identifica, né, assim, o egoísmo, por assim dizer? O egoísmo, a gente consegue identificar ele, né, no comportamento humano, no modo de ser, quando a gente percebe que existe aqui um fechamento do ego. Como assim um fechamento do ego? Um fechamento do ego em si mesmo, né? Vamos dizer assim, que uma pessoa que tem um comportamento, né, aqui egoísta, né, aqui, assim, que a gente identifica um certo egoísmo, né, é uma pessoa fechada, né, uma pessoa fechada aqui no próprio eu, né? Como assim no próprio eu? Você vê que o egoísmo, as pessoas que são egoístas, né, ou as pessoas que você chama de egoísta, ou se você já percebeu algum movimento da tua alma ali, do teu espírito, né, egoísta, você percebe que esse tipo de comportamento é sempre um comportamento de autopreservação. Vocês conseguem identificar isso? Então, todas as vezes que eu sou egoísta, né, eu tendo a me autopreservar, né, o tempo todo. Eu estou preservando aqui o meu eu, o meu ego, né? Por isso que o nosso amigo falou aqui da virtude, né, do egoísmo, né? O egoísmo não é virtude porra nenhuma, né? O egoísmo é aqui os movimentos, né, do nosso espírito, que a gente consegue aqui enquadrar dentro do egoísmo, nada mais é do que um movimento de medo em relação ao mundo real. É um movimento de medo em relação ao que pode acontecer, ao inevitável da vida, aquilo que é incontrolável. E aí, o que acontece, né? A gente cria uma barreira, a gente tende aqui a preservar o nosso eu. Isso não é absolutamente ruim, né? Isso não é absolutamente ruim. Mas o que acontece, né? O egoísta, né, a pessoa egoísta, ela toma uma parte, né, da realidade aqui como um todo, né? A realidade, ela é complexa e ela é incontrolável, nós sabemos disso, eu já disse isso aqui algumas vezes. O egoísta, ele acha, né, que as coisas vão acontecer como estão esquematizadas na cabeça dele, né? Veja bem, né, todas as vezes que eu tenho um movimento egoísta, né, eu também tenho aquele intento de prever a realidade, né, de um modo que eu tendo a me defender o tempo todo. O egoísmo, ele é sim uma espécie de soberba. Ele é um movimento da soberba na nossa alma, do vício da soberba, né? A gente olha para a realidade e aquilo que é incontrolável, né, aquilo que não é passível de controle e tudo mais, a gente acha, né, ali que a coisa vai acontecer do modo, né, do modo com o qual a gente codificou, né, do modo com o qual a gente a gente olha as coisas na realidade, a gente sabe mais ou menos como as coisas funcionam, né? Só que nesse movimento de autoproteção obsessiva, né, a gente acha que a coisa vai acontecer assim, do modo, né, do modo com o qual a gente pensou. A gente acha que a realidade vai suceder do modo com o qual a gente pensou, né? E a verdade é, meu filho, que a realidade ela tem assim, uma infinitude de variáveis que não são controláveis, né? Não, que não é passível de controle, né? Algumas coisas você controla, o teu modo de ser, por exemplo, no mundo você controla, a resposta que você vai dar, né, aqui, e que vai compor o teu dado autobiográfico, isso daqui, né, você está no controle, né? Porque você tem um treco chamado livre-arbítrio, você é livre para escolher o que você quer fazer e como você vai reagir diante das situações. Mas como as situações chegam até você, você não consegue, né, escolher,
A coisa simplesmente acontece e a partir disso, né, você tem um material em cima do qual você vai decidir e você vai ali tecer, né, você vai costurar. Aqui você vai bordar a tua própria biografia. O problema do egoísta, né, é que ele está no movimento de autopreservação o tempo inteiro, né? O tempo inteiro. É isso mesmo, Carol. É uma tensão, né? Por exemplo, se a gente fosse pegar aqui o egoísmo e o altruísmo como dois elementos absolutos, assim, rigorosamente, filosoficamente falando, absolutos, veja, um conceito absoluto, ele só pode, né, ele só pode aqui funcionar em cima daquilo que é absoluto. Então, veja bem, né, vamos pensar aqui no caso de Deus, né, de Nosso Senhor Jesus Cristo, por exemplo. Olha só, quando Nosso Senhor Jesus Cristo morre na cruz, né, quando ele ali, né, no propósito de dar a vida pelos seus, de salvar os seus, né, aparentemente a gente olha aquilo e fala assim, olha, é um gesto altruísta, né? Ele está doando a sua vida, né, para, né, conceder aqui a eternidade e apagar os pecados daqueles que ele ama. Então, agora, é absolutamente altruísta, sendo que a humanidade pertence a Deus de algum modo, né? De algum modo não. Deus é o ser por excelência. Então, veja bem, nós não conseguimos pegar aqui, né, um conceito altruísta ou egoísta e tomar ele como algo assim, filosoficamente rigoroso e que entre aqui, né, no parâmetro dos universais, né? Como assim no parâmetro dos universais? O que que são os universais? São aquelas coisas, né, que aplicadas, né, que metafisicamente aplicadas, elas não contêm, elas não conseguem se contradizer ao longo do percurso. Agora, se eu sou absolutamente altruísta, uma hora isso vai se voltar contra mim mesmo, né? E se eu sou absolutamente egoísta, eu não conseguiria viver no mundo real. Porque o mundo real pressupõe, né, que eu precise de outras pessoas. Né, que eu consiga também, de alguma forma, me doar. Né, Aristóteles falou que o homem é um animal político. Né, a gente não consegue viver absolutamente sozinho. A nossa vida seria um poço de infelicidade. Né? Se a gente fosse pessoas absolutamente solitárias, ou se a gente procurar um modo de vida absolutamente solitário e sem uma comunidade em torno, é impossível isso. Né? Agora, o que que acontece, né, com o egoísta? Acontece que o egoísmo, né, o movimento egoísta é um movimento de autoproteção do eu. Só que esse movimento de autoproteção do eu, ele é burro. Né? É um movimento burro. Por quê? Porque você assim, é algo elementar, né? É algo que faz parte aqui da filosofia elementar. Veja bem, você, né, não existe por si mesmo. Né? Você não se autocriou, meu filho. Você não se automantém na realidade. Né? Existe algo por trás disso. Né? Existe um chão que você caminha que não foi você que fez. Né? Existe um mundo inteiro de coisas acontecendo ao teu redor que você não controla porra nenhuma e as coisas estão acontecendo e o mundo. Veja bem, né? A gente está aqui numa live sábado à noite, né? Aqui 10 e 22 da noite, né? E o mundo lá fora está acontecendo, cara. Né? O mundo lá fora está acontecendo, as pessoas saindo. Tá, não sei o que, me chamaram aqui, acabaram de me ligar, por isso que pausou o vídeo. Me chamaram para sair e tal. Agora, acontece que o egoísta, ele só tem o. Né? O egoísta é como se o mundo inteiro fosse ele. Né? O egoísta é aquela coisa da segunda, terceira camada ali. Tá entendendo? Né?
O egoísmo se enquadra dentro daquela, né, daquelas motivações baixas da segunda, da terceira camada, do quê? Em que o bebê, em que o nenenzinho ali, ele não consegue, né, ele não consegue nem identificar o que é ele e o que é o mundo. Então você vê que uma criança, ela está o tempo todo se defendendo, né? Você olha uma criança no parquinho, né? Você olha uma criança brincando com outras crianças, né? Ela é extremamente egoísta, porque às vezes tudo é dela, né? Tudo é meu, tudo é meu, tudo é meu. O mundo do egoísta é um mundo muito concreto, né? Em que ele acha que ele vai sofrer o tempo todo. É isso que acontece. Né? Você vê uma criança, ela pega ali o brinquedo dela, não, é meu, é meu, é meu. Ora, pô, né? Se ela emprestar o brinquedo ali pro coleguinha brincar, um pouco, ela não vai morrer por isso. Tá entendendo? Ela não vai morrer por isso. Não acontece nada com você. Você tá entendendo? Agora, o mundo do egoísta é um mundo muito concreto. Ele não consegue se ver ainda como uma substância, como um ser agente no mundo. Né? Tudo provoca nele ali uma dor, né? Tudo é destruição, né? O egoísta, ele é meio niilista, né? Não dá para escapar disso daqui. Ele não consegue abrir o coração, né, para a realidade mesmo. Por quê? Porque ele está sempre nesse movimento de autoproteção, como se ele fosse sofrer o tempo todo. Agora acontece, lógico, né? A gente passa por alguns tipos de sofrimento e de privações na vida. Mas isso, porra, isso daqui não nos mata, né? É igual o Nietzsche falou ali, cara, o que não mata você fortalece você em alguma medida, né? Aquilo que não te mata te fortalece, porque aquilo vira um dado de experiência real. Tá entendendo? Você viveu a vida real, ainda que você se fudeu na vida, ainda que você ficou pobre, ainda que você faliu, ainda que você tomou um pé na bunda, ainda que você tomou um chifre, né? Esse movimento de você se autopreservar o tempo todo é como se você mantesse, né, toda a tua casa fechada. Você tá entendendo? Você vive dentro de uma escuridão, né? Você vive dentro de uma escuridão. O que que acontece? Você fecha ali a veneziana da tua casa, você fecha o vidro ali da tua casa, as janelas, as portas, e não entra sol, não entra vento, não entra porra nenhuma. Você vive dentro de uma escuridão, amedrontado. É isso que acontece com o egoísmo, com o egoísta. Tá entendendo? É isso que acontece com uma pessoa que se fecha à realidade, né? Agora, veja bem, meu filho, né? Se pergunte, né? Pergunta para você mesmo. Por que que você não pode sofrer? Qual que é o problema do sofrimento? Né? Quando você sai ali da infância, lógico que a gente sai da infância sempre traumatizado porque algo foi privado. Né? Você foi privado de algo. O mundo não é um conto de fadas, o mundo não é essa coisa que está, né, na nossa cabeça do jeito que a gente sonha. Né? A gente, né, deve aqui se moldar ao mundo real e não o mundo real aos nossos esquemas. Esse é o grande problema, né? O que que o egoísta quer no fim das contas? O egoísta quer que o mundo se enquadre dentro dos esquemas dele, porque ele tem medo de viver a vida real, porque a vida real, né? A vida real não é você que controla o mundo real, a realidade, né? Igual eu falei aqui no começo do vídeo, né? Existe aqui uma infinitude de variáveis que não está passível ao controle humano, ao controle racional, né? Eu preciso fazer uma live para vocês. Eu fiz uma live aqui uma vez sobre os efeitos do positivismo no comportamento humano, né, da ideologia positivista. E a nossa cabeça está infectada dessa porra, né? O que que é o positivismo no fim das contas? É o controle da realidade pela razão. Você está entendendo? Só que eu vou explicar aqui para vocês, né? Vou explicar aqui para vocês. A razão, ela é como um estômago. A razão, ela é como um estômago. A razão humana. A razão humana, ela não trabalha per si. Ela não trabalha por ela mesma, né? Quando você come alguma coisa, o que que acontece ali, né? O teu estômago, né, vai digerir aquilo ali que você comeu. Agora, se você não come nada, né, teu estômago ainda assim ele vai continuar a trabalhar.
Mas, né, vai acontecer com você, você vai ter uma úlcera. As pessoas que acham que a realidade está, né, passível de controle racional, né, o controle aqui pelo uso da razão humana, elas caem, né, nesse engodo, e isso vai levar, né, aqui às psicopatologias, a uma ansiedade profunda, uma síndrome do pânico, porque se você pensar racionalmente mesmo, né, é amedrontador, né, que a gente esteja, né, aqui numa dinâmica de vida em que a gente não controla porra nenhuma. Lógico que é, porra, né? Lógico que é ameaçador. Se você leva isso daqui a cunho, né? Se você leva assim, isso daqui até o ápice, né? Você vai virar um racionalista, você vai virar uma coisa escrota, né? Você vai achar que o mundo está passível de controle. É isso o que a academia ensina, né? A academia inteira, a ciência moderna, ela é positivista desde o início, né? Começou com Augusto Comte lá, a gente sabe disso. Então, olha só, se você não abre o teu coração para o mundo real, né, e sofre, né, benevolente aqui com o coração aberto, os impactos da realidade, né, você vai começar a querer o tempo todo se autoproteger, né? Mas você quer se autoproteger para quê, no fim das contas, se tu vai morrer, né? Se você vai morrer, né, se isso daqui vai acabar para você um dia, né, não tem razão de você querer sair daqui ileso. Entendeu? Não faz sentido. Você está aqui. Isso acontece muito, né, no meio religioso, etc e tal, que nego quer aqui, assim, os escrupulosos, né, eles querem se privar de tudo, né, de toda mancha, dos mais mínimos pecadinhos. Não estou dizendo que você não tem que lutar com as suas más tendências, meu filho, purificar o teu espírito, não é isso, né? Mas esse movimento da autoimagem aqui fechada, né, vai te levar a você, porra, ficar escondido embaixo da cama enquanto a vida está acontecendo. É isso mesmo. O Saulo acabou de se poupar e se perder. Você está entendendo? Então, de alguma forma, você vai sofrer. Só que o problema do egoísta é que o egoísta, ele é aqui. O egoísmo, ele é um movimento proveniente da soberba que tá aqui na nossa alma, que está instalada na nossa alma, que também é um movimento burro, né? Porque, tipo, não tem razão de você ser um soberbo. Você tem que fazer o que você tem que fazer, você tem que cumprir o teu dever, você tem que fazer aquilo que está na tua mão fazer, né? Não tem razão de você ficar aqui se privando, se poupando, que você não é porra nenhuma, você vai morrer. Agora, o egoísmo, ele é um movimento da soberba no sentido assim, né? Eu não vou me expor a isso, né, porque eu não mereço isso, ou eu sou alguma coisa muito especial, né, e não mereço passar por isso. Eu não posso passar por isso, eu não mereço. Então, você vai, né, se fechando, você vai criando aqui uma parede em volta do teu ego, né, que no fim das contas, meu filho, é uma prisão. Quando você faz uma parede em volta de si, em volta do teu ego, você está se aprisionando. É isso que está acontecendo com você. E lógico que essa prisão, ela é angustiante. Por quê? Porque é um teatro mental. Na realidade mesmo, né, você não está privado é de porra nenhuma. No fundo é isso. Tá entendendo? Você só está privado na tua cabeça, né? Você está privado na tua cabeça, ou seja, você na tua cachola aí criou uma autoproteção em volta de você, você criou uma muralha em volta de você. Você quer viver protegido de tudo e de todos, mas na realidade mesmo você não tá. Essa muralha não existe. É só um elemento psicológico aqui, que é uma neurose, que é o causador de neurose, enfim. Né? Aí quando a coisa acontecer com você, o que que acontece, né? Aí tu chora, tu acha que é o fim de tudo. Né, a vida acabou, você entra numa espécie ali, né, de alguns movimentos depressivos assim, e lógico que isso vai ter um respaldo, né, no teu funcionamento fisiológico também, porra. E aí é onde as pessoas geralmente adoecem. O egoísta, né, aqui o egoísta, ele é aquela pessoa que ele acha que ele é causa de si mesmo, né, que ele é causa de si mesmo, e que não existe nada no mundo além dele.
E por isso é amedrontador. Por isso ele tem que se privar, por isso ele tem que se poupar o tempo todo. Então, veja bem, uma seguidora aí perguntou para mim, que a mãe dela quer viajar com ela, tal, a mãe dela deve ter aí seus problemas, seus desafios também, e ela também, com a mãe, deve ter seus desafios. E ela perguntou se era egoísmo não deixar ou tentar escapar ali, de viajar com a mãe. Ora, por que que você não consegue, imaginemos assim, nós mesmos dentro dessa situação. Por que que a gente não conseguiria passar um período de tempo, um breve período de tempo com uma pessoa, aqui, que no limite, assim, limpou a nossa bunda, que no limite nos trouxe, para esse mundo, que no limite nos amou de alguma forma. Tá entendendo? Então, assim, a gente também foi um peso na vida dos nossos pais, né? Nós somos de alguma forma um peso na vida dos nossos pais, porque eles se privaram, beleza, né? Eles escolheram isso, né? Mas a gente tem uma dívida de gratidão para com eles. E isso é honrar o pai e mãe, né? Agora veja, naquela hora que você pode, fazer justiça ao ato, da tua mãe de ter cuidado de você, de ter limpado tua bunda, de não ter dormido à noite, de ter te dado de mamar de madrugada, etc, tal, gastado dinheiro pra caralho com você, e você não consegue passar um mês com ela, que seja, viajando, etc e tal, que isso mostra? Uma fraqueza. Ou seja, eu não tenho habilidade de conviver com uma pessoa, que tem os seus problemas, tem as suas demandas, e eu quero me privar, eu quero ficar aqui, no meu comodismo, porque eu não sou capaz de conviver com isso. Agora, por que que você não é capaz de conviver com isso, porra? Né? Existe só uma justificativa: eu não quero. Mas esse não quero é motivado por outra coisa: eu tenho medo de sofrer. Na verdade, a motivação do egoísta é isso. É esse. Eu tenho medo de sofrer, eu tenho medo de não estar no controle, eu tenho medo que as coisas não saiam como eu planejei. Né? Agora, enquanto você, veja bem que isso é muito sério, enquanto você não olhar para você mesmo e fazer o compromisso de dar tudo de si, para conseguir ser quem você quer ser, para conseguir ser uma pessoa forte, para conseguir ter uma personalidade verdadeira, para conseguir encarar a vida de frente, enquanto você não olhar para você e falar assim: ó, eu vou dar tudo de mim, foda-se o que acontecer, eu vou dar tudo de mim, eu fiz esse compromisso aqui, eu vou dar tudo de mim aqui, Ah, mas porra, é tão difícil, não sei o quê, é difícil mesmo, mas a coisa ainda fica muito mais difícil, cara, quando você acha que você é alguma coisa, quando você acha que, tipo assim, você é alguma coisa lá muito especial, quando você acha que, a tua vida, sei lá, o teu dinheiro, as suas coisas, pô, você não pode sofrer nada, você não pode perder nada, você tem que ganhar sempre. No fim das contas é isso, eu quero ganhar sempre. Agora veja, na medida em que você faz isso, você vai se afastando dos desafios que vão te tornar uma pessoa realmente robusta, que vão aqui dar material para que você tenha uma personalidade verdadeira e seja uma pessoa de verdade, não uma pessoa de papel. Tá entendendo? O problema do egoísta é que ele é uma pessoa fraca. Ele não consegue enfrentar os desafios da vida, O egoísta, ao mesmo tempo, também é uma pessoa histérica. Tá entendendo? Tudo é o fim da picada, tudo é o fim da vida. Você tá entendendo? Agora, enquanto você não entender que a vida é sofrimento, qualquer tipo de sofrimento, você vai aqui achar que é o fim do mundo. Ou seja, um egoísta, ele tem um senso de hierarquia todo bagunçado. Todo bagunçado. Primeiro, porque ele acha que o eu, impera sobre tudo. Você acha que você, assim, que o teu eu, que a tua vida é algo muito especial, que as pessoas estão olhando sempre para você, e que você não pode sair da linha, que você não pode fazer nada, que você tem que aqui manter, aqui tem que ganhar sempre, você tem que manter aqui uma narrativa assim
contínua, ilibada, é aquele, não sei o quê. Cara, pelo amor de Deus, isso não tem nada a ver com a realidade enquanto tal, meu filho. A realidade, ela chama você. Ela chama você. Tá entendendo? A própria realidade, ela te dá material para você amadurecer. Só que o que que acontece, né? Quando você fica egoísta, quando você fica isento, você fica medrosinho, né? Você fica com medo do mundo real. Você fica com medo do que pode acontecer com você. E aí, o que que acontece? Você vai se privando, né, de coisas assim que são, porra, banal. É um negócio banal, né? Você vai passar 30 dias, 15 dias, 60 dias, né, com sua mãe, com seu pai, sei lá, né, com alguém que você tenha que conviver, com o teu chefe, e você não conseguir aqui desenvolver a habilidade da boa convivência, porra, então, cara, você não presta pra nada. Você tá entendendo? Se nem com a pessoa que limpou a tua bunda ali, você consegue conviver, né? E eu não tô falando aqui que você tem que conviver deste modo. Você tem que amar, você tem que beijar, você tem que... Não, não tô falando isso. Dá para conviver funcionalmente. Talvez você não consiga estabelecer um modo de relação profunda, né, ali com os teus, com a tua mãe, com teu pai, etc., com teu chefe. Mas você consegue estabelecer um modo de relação funcional. Você está entendendo? O problema é quando a gente pega uma relação. Por isso que o centro de hierarquia do egoísta, ele é tudo bagunçado. Você pega assim, ó, uma relação que é para ser funcional, né? É só para funcionar, é só para a clínica funcionar, é só para a empresa funcionar, é só para a tua família funcionar. Você quer tornar aquilo uma relação profunda. Né? Ou seja, você ainda está sobre aquele jugo, né, esmagador de uma moral convencional aqui, né? A moral convencional de você tem que amar a sua mãe. Não, cara, não é assim. Você está entendendo? Não é assim que você vai fazer. Né? Você vai amar a sua mãe, seu pai, as pessoas que são difíceis de conviver com você, na simplicidade. Você está entendendo? Você não vai forçar a barra. Né? Agora, O que é amar na medida do possível? Né? É servir uma pessoa. Agora, se você acha que amar é aquela coisa, né, do sentimento, da melosidade, da, né? Não, não tem nada a ver. Né? Amar é você ser útil para uma pessoa. Né? Quando um médico, né, ali no hospital, ele é útil ao doente, né? Ele está ali cuidando do doente, tal, né? Com um coração benevolente, né? Ele não está ali estabelecendo com o paciente uma relação profunda, né? Uma coisa assim, não, eu amo você, vai lá e beija o paciente, né? Vai lá e chora em cima do paciente, não é nada disso. Mas ele está ali perdendo noites de sono, dando a vida dele por aquilo, né? Santo Agostinho falou que, né, que o princípio da convivência humana é o amor ao próximo. O que mantém a sociedade humana funcionando é o amor ao próximo. Agora, de tipo assim, sua mãe falar que amou você ou que ama você, etc. Isso daqui é palavra, meu filho. Isso daqui vai embora. Agora, o que mostra aí são os atos. E quando você lembra de uma pessoa, você não lembra de uma pessoa por aquilo que ela diz de si mesma. Você não lembra de uma pessoa por aquilo que ela fica falando de si mesma. Pensa no seu pai e na sua mãe. Se eu perguntar isso pra você, pensa no seu pai e na sua mãe. Ou pensa aí no teu marido, na tua esposa, no teu filho. Ou em alguma pessoa que te seja cara. Quando você pensa nessas pessoas, você não pensa naquilo que elas definem de si mesmas. Você lembra delas pelos atos que elas cometeram, né? Inferiram na realidade. Você não lembra, né, delas, se você, ah, minha mãe, Thiago, minha mãe me ama, meu pai me ama. Como você sabe disso? Como você sabe que teu pai te ama, que tua mãe te ama, que teu marido te ama, que tua mulher te ama, que teu filho te ama? Ele serve você em algum modo. Ele é útil. Materialmente útil. Você tá entendendo? Você não é um anjinho. Né, para viver só a vida do espírito aqui, da palavra, você fala que ama uma pessoa, mas os seus atos não correspondem a isso que você está afirmando aqui. Não adianta, pô. Você tá entendendo? A gente, né, a gente é um composto, né? O ser humano é um composto de alma e espírito,
Né? Não tem como viver só no mundo da razão aqui, meu filho. Você diz, ah, eu amo tal pessoa, ah, eu honro meu pai, ah, não sei o quê. Pô, você não faz nada. Né? Eu honro meu pai. Você dá dinheiro pro teu pai, você ajuda teus familiares, materialmente falando. Né? Ah, eu honro meu pai, você envergonha tua família, né, na primeira oportunidade que te der. Ah, eu amo a Deus. Né? Eu... Só que você é um vagabundo. Você não se esforça nem um pouco. Você tá entendendo? Então veja bem. Se você achar, né, que você é só razão, só espírito aqui, né, se você acha assim, que você não tem uma vida material, né, que vai acontecer com você? Você vai viver esse mundo platônico aí das tuas ideias, você vai achar que o mundo é aquilo que está na tua cabeça, e não é, não é, tá entendendo? Então, quer dizer, você não controla nada, você não controla nem os teus batimentos cardíacos, né, você não controla nem tua respiração. Enquanto o teu espírito não entender isso profundamente, né? Enquanto você não se retirar um pouco, enquanto você não ficar um pouco no silêncio, né? E você entender, né? Profundamente, né? Profundamente isso aqui, ó. Você entender de dentro, do núcleo do teu ser, né? Que você não é, né? Você não é o teu corpo. Você não é as coisas, você está entendendo? Você não é, né, aqui, isso que você acredita que é, por exemplo. Eu sei, é difícil entender essas coisas. Mas você é, sobretudo, um ser que age. Olha só, você não é o teu corpo. Porque o teu corpo vai morrer. O teu corpo acaba. Você tá entendendo? O teu corpo acaba, o teu corpo, ele é um componente histórico do teu eu. Tá entendendo? Então, tipo assim, antes de você ser o que você é, você não era nada. Antes de você estar aqui nesse mundo, você não era nada. Então, veja bem, você não é o teu corpo, você não é, né, aqui as coisas do mundo. Lógico que é um composto. O teu corpo faz parte, ele é um elemento, né, historiográfico do teu eu. Mas você não é ele. Então machucar, né, aqui, presta atenção, né, a dor física, né, a dor física, ela não tem muito a ver, meu filho. Né, aqui, essa porra passa. Você tá entendendo? Aquilo que é do corpo, aquilo que é material, passa. Aquilo que é do espírito, permanece. Você tá entendendo? Agora, veja bem, quando você confunde essas coisas, o que vai acontecer? Né? Você vai desprezar, né? Você vai desprezar as coisas que permanecem, as verdades eternas, né? Você vai desprezar aqui os valores mais altos, e você vai jogar, né, pegar a materialidade, vai fazer da materialidade, né, o tudo da tua vida. Você está entendendo? E lógico que quando você faz da materialidade o tudo da tua vida, você vai ficar inseguro pra caralho. Porque, né, se o mundo material, né, ele é tudo o que existe, é, porra, a gente tá fudido. A gente tá fudido e a vida não faz sentido. Por quê? Porque você vai morrer. Entende? E se não há um depois, né? Se não há nada depois, aqui não faz sentido. Isso daqui é lógico. Isso daqui é assim, meu filho, olha só, você só vai pra escola porque existe algo depois. Senão, a escola não faz sentido. Senão, a vida se torna absurda. Você tá entendendo? Agora, isso daqui também, né? É um efeito histórico, né? De você ter tirado aqui a metafísica do ensino acadêmico, né? De você ter pegado a metafísica e jogado na lata do lixo, né? E você achar, né, que a única coisa que existe é o mundo material. Como que você acha que se deu o advento do marxismo? Como você acha que se deu o advento do comunismo? Como você acha que se deu o advento do positivismo? Porra, porque ninguém, né, ninguém entende mais essa porra. Você acha que você é só, né, aqui o teu elemento material aqui da tua natureza. E não é só isso. Né? Você tem uma inteligência, né, que é espiritual e que não está submetida às leis da natureza.
Você tá entendendo? Não é porque tua mãe é uma filha da puta, teu pai é um filho da puta, um alcoólatra, sei lá, o que for, né? Que você tá submetido aqui à lei da ação e reação, meu filho. Agora, enquanto você for um egoísta, filha da puta, o que vai acontecer com você? Né? Você vai achar, né, que você é as coisas, ou que o teu modo de ser, né, ele é assim, ele tá submetido, né, às leis da natureza, né, da natureza física. E não tá, você decide. Você tá entendendo? Fome é uma coisa. Fome é uma coisa. Vontade de comer tal coisa e tal coisa é outra diferente. Você tá entendendo? Sua fome você consegue matar com pão seco. Agora, comer uma picanha assada, né, mal passada, né, comer um hambúrguer aqui, né, mal passado, né, tomar aqui um chope IPA gelado, né, você fumar um charuto tal, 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 você fumar um cigarro tal, né. Meu filho, isso daqui não tem nada a ver, né, com aquilo que, né, que, o teu, que é o teu aspecto material. A vontade, né, ela é uma coisa que está sobre a natureza humana. Você está entendendo? A inteligência e a vontade, né, são as faculdades superiores do teu espírito. Agora, se tu acha, né, que você, né, é só o aspecto material e tudo que existe é um mundo material... Né? Aí lógico, né, porra, você vai ter que se defender de tudo, né? Você vai ficar aqui, né? Você acha que tudo funciona na lei da ação e reação, e aí você não consegue, né, superar porra nenhuma e você vai ficar com medo de tudo. Agora, né, se, quando você entende, porra, minha mãe, né, tipo, vou passar aqui 15 dias com minha mãe é chata pra caramba, meu pai é chato, ou meu marido é chato, minha mãe é chata, mas porra, você não consegue fazer nada pra mudar isso daí. Você tá entendendo? É você que tá mal com essa porra. É você que tá sofrendo com isso. Você não consegue dar um jeito de resolver isso daí? Né? Igual no Stories aí, eu botei, né, ontem, né, minha mãe é alcoólatra, tal, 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 né, eu estou mal, eu tento ajudar ela, mas ela não quer ser ajudada. Ora, se ela não quer ser ajudada, porra, como é que você vai ajudar ela? E outra, você quer ajudar ela por ela, né? Porque você a ama verdadeiramente, né? E você percebe que ela está se afundando, e que ela perdeu aqui, né? Aqui o chão da realidade, né? A bebida se tornou para ela uma espécie de defesa, de autopreservação do ego também, né? Você entende isso e vê que a sua mãe não está sendo aquilo que ela nasceu para ser. Né? Que é para fazer o uso da inteligência, ser uma pessoa livre, entende? Uma pessoa livre, livre dos vícios, livre dessa submissão à natureza material, e ela está se afundando na bebida, por quê? Porque existe um buraco na alma dela que só pode ser sanado por alguém que ame ela de verdade. Você quer ajudar sua mãe por isso, ou você quer ajudar sua mãe porque você está sofrendo? Ou seja, você, no fundo, a única coisa que você quer é aliviar a porra da tua dor. Né? E você quer fazer isso ainda em cima dos outros. Né? Agora, enquanto você não entender que na vida existe algumas coisas que vale a pena sofrer, né? O que vai acontecer com você? Você vai ficar submetido, né, ao mundo material. Você vai ficar submetido, né, a esse apetecimento, né, das paixões. Porque as coisas são boas mesmo. É bom você dormir até tarde, porra. É bom você beber pra caralho, não ter compromisso na vida, né? Usar droga é bom, você tá entendendo? Sair comendo todo mundo é bom. Isso é bom, né? É apetecível, é materialmente, é sensivelmente apetecível. Você tá entendendo? Mas na medida em que você começa a fazer essas coisas, né, você percebe que vai vindo um buraco na tua alma, né, que essa felicidade, né, é uma felicidade passageira, né, que é uma felicidade fútil, né, do teu dia, porra, se você, ó, repara isso daqui, do teu dia, da hora que você acorda até a hora que você vai dormir, da hora que você acorda até a hora que você vai dormir, né, quais são aqueles momentos, né? Quais são aqueles momentos
que você realmente viveu, né? Você estava com o teu coração aqui. Quais são os momentos que você realmente, né, botou o teu coração no mundo real? Que você foi útil, que você fez alguma coisa para alguém, que você fez um gesto de bondade assim gratuitamente, sem receber porra nenhuma. Porra, todo mundo tem que fazer isso. Se você nunca fez isso, meu filho, você tem que fazer, né? Você tem que fazer. Se você nunca fez a experiência, por exemplo, de ser pobre, né? Você nunca fez a experiência da pobreza na tua vida, né? Você nunca esteve com pobres, né? Se você nunca conversou com um mendigo, você nunca abraçou um mendigo, né? E só de pensar talvez nessa ideia, você já fica amedrontado, fala: ai meu Deus do céu, como que eu vou abraçar um mendigo aqui? Ai meu Deus do céu, como que eu vou dar banho num doente aqui? Né? Ai meu Deus, como que eu vou aqui, né, visitar aqui uma criancinha com câncer? Meu Deus do céu. Se você não conhece aqui, né, o outro lado da moeda, lógico que esse outro lado da moeda, sempre que ele se apresentar para você, né, ele vai se apresentar, né, você vai encarar ele como algo amedrontador. Por quê? Porque você não tem experiência da vida. Você vai ficar cagando de medo. E aí o que acontece? Né? Na medida em que você não se expõe a essas situações da vida real, né, você vai criando aqui em volta de você uma redoma, você vai criando de você muros aqui, né, que, né, no fundo não é nada mais do que uma fantasia psicológica, porque você não está, né, você não tá dentro desse muro, você não está aqui dentro de uma bolha protegida da maldade do mundo, do sofrimento do mundo, né, da fatalidade do pecado. Você não está. Enquanto você não aprender isso, né, você se submeter a isso para imperar sobre isso, né, você vai ficar escravo dessa porra aqui. Você está entendendo? Então, olha, veja bem. É aquela experiência que o Louis Lavelli falou, até peguei aqui, né, um listamento que eu fiz quando eu estava lendo, né, o livro da presença total, da intimidade espiritual, né, do Lavelli, que quando ele diz, né, há momentos privilegiados em que parece que o universo se ilumina, que a nossa vida nos revela sua significação, que queremos o destino mesmo que nos coube, como se nós mesmos o tivéssemos escolhido. Olha só, né? Eu lembro aqui da resposta que eu dei quando o guri me perguntou lá, quando que eu escolhi fazer psicologia, né? Eu falei assim, que eu não escolhi, eu apenas, né, aceitei aqui o destino inevitável. Isso daqui que o Lavelli está falando, né, de você olhar a sua vida, né, e perceber que a realidade, ela te dá o caminho para você seguir. Você está entendendo? Né? Olha só, há na vida momentos privilegiados em que parece que o universo se ilumina, que a nossa vida nos revela sua significação, que queremos o destino mesmo que nos coube, como se nós mesmos o tivéssemos escolhido. Depois o universo volta a se fechar, tornamo-nos novamente solitários e miseráveis. Olha só, quando você percebe, né, que a realidade te chama, né, e você abre o teu coração a isso, a vida ela se abre para você, né? Quando você percebe que é isso mesmo que você tem que fazer, né, que a porra da louça tá ali para lavar, então você vai lá e lava, né? Quando você tem algo a ensinar, então você vai lá e ensina. Quando tem uma pessoa ali que você, né, vê que você pode amar ela, né, você pode ser um divisor de águas na vida dela, né, você pode encher a vida dela de significado. E aí você vai lá e faz isso, você cumpre o teu dever, né, você cumpre o dever da tua vocação, você cumpre o dever da tua profissão. A vida, ela vai, né, a tua biografia, a tua vida particular, ela vai tomando forma. Você tá entendendo? Ela vai se enchendo aqui, né? É como se por dentro ela fosse sendo ali preenchida de significado. E quando você, né, se vê dentro dela, você fala, porra, né, é isso aqui mesmo. Eu tô fazendo o que é para eu fazer. Né? E isso daqui, cara, isso daqui é a autorrealização, isso daqui é a felicidade, entendeu? Fazer o que é para fazer. A felicidade, ela não é algo que a gente busca em si, né? Santo Tomás ensina que a felicidade é um resultado de uma ação bem-sucedida. Agora, quando você faz isso e se abre ao mundo real, né,
e vai tomando aqui as decisões de acordo com aquilo que a realidade convoca de você, né? É lógico que quando você parar para olhar a tua vida e o lugar que você está, né, você vai ver que tudo aquilo ali faz um sentido enorme para você. Né? Tudo isso daqui faz um sentido enorme para você. E que você não poderia ser outra coisa a não ser isso que você é mesmo. E isso que você é te deixa imensamente feliz. Entende? Então, olha só. Ao contrário, né, quando a gente se fecha à realidade, né, a gente perde a substancialidade da vida, a gente perde material para a gente amadurecer. Por quê? Porque a gente está se privando do mundo real, né, daquilo que nos desafia, né, daquilo que, né, daquelas circunstâncias, né, daquelas situações em que a gente pode aqui expressar a nossa força de caráter, né, a nossa força de personalidade. A gente se priva disso. Você tá entendendo? Ah, eu vou me privar de me relacionar com as pessoas, porque eu tomei um pé na bunda, que eu tomei um par de chifre, eu vou me privar de trabalhar porque eu fali, né, eu vou ficar aqui chorando. Não, porra, não é para fazer isso, né? Ainda bem que você se frustrou, porque se você continuasse do mesmo jeito, meu filho, você ia continuar com a mesma cabeça de merda. Você tá entendendo? Então as coisas não acontecem à toa na nossa vida. Se você tomou no cu, é porque era para você tomar mesmo. E foi para o teu benefício. Isso não é um mal em si. Você está entendendo? Não é um mal em si. Então, isso daqui vai exigir com que você integre isso na tua personalidade, né? Integre aquele sofrimento na tua personalidade, né? E abarque-o e transcende. E você, de alguma forma, transcendê-lo. Você está entendendo? Agora, se tudo que acontece com você joga fora, porra. Né? Se você não quer passar por nada, você vai virar uma lesma. Porra, sua vida não faz sentido mesmo. E a vida vai ser uma coisa triste para você. Né? Então, veja que os movimentos egoístas do nosso espírito, ele no fundo são movimentos burros, né? Em que a gente quer controlar a porra toda, né? Em que a gente quer que tudo saia do nosso jeito, em que a gente no fundo só quer livrar a nossa própria pele. Você tá entendendo? Então, olha só. É, para com essa porra. Se você quer, né, começar o ano de verdade, se você quer virar gente de verdade, né, você coloca o coração aqui nessa merda. Às vezes você vai ter que perder para ganhar, né? É isso mesmo. Tá entendendo? Você vai ter que perder para ganhar. Você vai ter que sofrer mesmo. E foda-se, né? Foda-se. Você não vai morrer. Tá entendendo? Sofrimento não mata. Tá entendendo? Sofrimento não mata. Né? Agora, quando você decidir sofrer por aquilo que vale a pena, né? Quando você colocar o teu coração, eu vou ser uma pessoa, né, aqui capaz de lidar com as várias situações da vida, né, sem me poupar de nada. Eu vou ser uma pessoa aqui que vai receber os impactos do mundo como ele é, né, e não vou me privar dessa porra aqui. Eu não vou me privar de viver. Essa é a minha vida. Eu aceito isso daqui e eu vou fazer essa porra dar certo. Aí, meu filho, não tem nada que vai parar você. Aí tu vai virar uma máquina. Você tá entendendo? Na hora que você olhar para o mundo e falar assim, porra, a merda vai vir, né? Quando diz o Alborguete, sempre falava isso, né? Porra. Todo dia uma merda nova, todo dia tem uma merda. Né? O Alborguete falava isso, todo dia uma merda nova, é isso mesmo. Né? Todo dia vai ter uma bucha para você resolver. Agora, se você quer, né, que a tua vida continue aqui, né, um bercinho de ouro, né, um conto de fadas, né, você vai se privar da vida. Agora, quando você decidir, né, assim, eu vou colocar meu pé no chão, vou colocar meu coração aqui, e o que eu tiver de passar, eu vou passar com o coração aberto, né? Eu vou escrever a minha própria história, você tá entendendo? Aí, meu filho, nada para você, né? Não tem mãe chata, não tem defeito dos outros, não tem marido enchendo o saco, não tem mulher enchendo o saco, não tem filho, não tem nada. Você consegue lidar com tudo. Ou seja, você é uma pessoa madura, né? Você aprendeu a lidar com a vida do jeito que ela é. Você está entendendo? Você aceitou aqui o destino inevitável, né? E aí você já não fica assim, ah, mas olha só o que me aconteceu, olha só, não sei o que, tal, morreu, não sei o que, fui mandado embora, tomei um pé na bunda. Porra, para com isso, você tá entendendo? Né? Tá entendendo? Enquanto você não colocar o teu coração aqui e decidir isso, a vida vai sempre ser para você aterrorizante, né? E você vai ter sempre esses movimentos egoístas na tua alma.
Né? Agora, quando você colocar o pé aqui, porra, aí tu vai ver, aí tu vira uma máquina, ninguém mais para você. Tá bom? Então, para começar o pé, né? Para começar o pé com o ano direito, olha só, eu trocando tudo aqui. Para começar o ano com o pé direito, né? Para começar o ano, né? Mesmo assim, com maturidade, né? Pare de se privar da vida. Tá entendendo? Pare de se privar da vida. Isso daqui é a vida. Tem problema, entendeu? Tem gente chata, né? Tem vício, tem sofrimento. A gente vai ter que aprender a lidar com isso. E se sua vida está repleta disso, né? É uma oportunidade imensa, né? Uma oportunidade imensa, né? De você ser uma grande, né? Uma grande pessoa. De você ser um santo, né? De você ser uma pessoa assim com uma biografia que pode marcar a história da humanidade, né? E eu quero encerrar essa live aqui, né, com aquela célebre frase, né, de Teresa de Lisieux, Santa Teresinha, né? Santa Teresinha dizia assim: um dia sem sofrimento é um dia perdido. Essa frase é profundíssima, tá bom? E eu quero encerrar a live com ela: um dia sem sofrimento é um dia que não vale a pena ser vivido, é um dia perdido. Até a próxima.